a noite do dia seguinte. The night of the following day. Direção de Hubert Cornfield. Estrelando Marlon Brando, Richard Boone, Rita Moreno, Jess Han, Pamela Franklin, Gerard Butler, Jacques Maron, Hugh Swanner. Sinopse. Uma moça milionária é sequestrada por um grupo de criminosos profissionais logo após a sua chegada no aeroporto de Paris. O plano é extorquir a maior quantidade de dinheiro possível de seu pai. Mas os planos do grupo começam a dar errado quando um dos criminosos dá sinais de que é um psicopata. Há também um policial bondoso que está sempre por perto querendo ajudá-los, sem desconfiar de que está lidando com criminosos. Curiosidades. 10 dias antes do início das filmagens, Marlon Brando visitou a Finlândia. Em uma entrevista coletiva, ele foi questionado sobre qual seria seu próximo filme. Ele disse que não se lembrava. A cena final, com Marlon Brando sorrindo em close, foi particularmente difícil de filmar para o diretor Cornfield. Brando continuou fazendo caretas e se recusou a sorrir porque estava chateado porque o final que ele preferia não foi filmado. Na sala de edição, Cornfield escolheu um quadro em que Brando sorria antes de fazer outra careta. Por insistência de Marlon Brando, as últimas cenas do cronograma de filmagens foram dirigidas por Richard Boone, já que Brando não podia mais tolerar o que considerava incompetência do diretor Hubert Cornfield.